Olá, este é o programa Palavra Amiga, um programa da Capelania da Universidade Presbiteriana Mackenzie. É um prazer imenso poder entrar mais uma vez na sua casa para falar da mensagem da Palavra de Deus. E no programa de hoje nós vamos falar sobre o seguinte tema: a vida aqui na Terra é uma incumbência de confiança. Deus nos confiou algumas responsabilidades, alguns deveres, mas sobre isso eu falo daqui a pouco. Eu volto já já. Ok, estamos de volta com o programa Palavra Amiga, e no programa de hoje nós vamos falar sobre esta responsabilidade que Deus confiou a cada um de nós, seres humanos. O texto da Palavra de Deus nos diz assim: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a, dominai sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus e sobre todo animal que rasteja pela terra. Gênesis 1:28. Quando eu era menino e morava no sítio, várias vezes meu pai me confiou alguma responsabilidade. Do tipo assim, levar algum bilhete para um tio, para um avô, para avó, algo desta natureza. Eu era ainda bem criança, tinha 7 para 8 anos de idade, mas sempre meu pai me dava responsabilidades desta natureza. E naturalmente, quando o pai confia alguma responsabilidade ao filho, é porque o pai confia na responsabilidade do filho. Deus também nos deu algumas responsabilidades. No texto que nós lemos, quando Deus criou o homem, Deus deu a ele a responsabilidade, a incumbência de cuidar do planeta Terra. Deus disse ao homem e à mulher que eles deveriam ser fecundos, deveriam multiplicar, gerar filhos e deveriam cuidar deste planeta. Nós vivemos numa sociedade onde o ser humano diariamente está dilapidando, destruindo o planeta Terra. Mas, na verdade, isto vai de encontro à determinação da vontade de Deus para o ser humano. A Bíblia diz que nós somos mordomos de Deus aqui na Terra, e enquanto mordomos de Deus aqui na Terra, nós devemos cuidar daquilo que é dele. Este planeta não é nosso. Nós somos os vice-gerentes de Deus no planeta Terra. Devemos cuidar da natureza, cuidar dos recursos naturais, devemos dominar, não no sentido de destruir, não no sentido de fazer com que as coisas sejam acabadas, mas dominar no sentido de dar sentido, dar condições, dar significado a este planeta. Vivemos numa sociedade movida pelo dinheiro, pelo capitalismo selvagem, onde empresários diariamente destroem a natureza, destroem florestas, destroem rios, destroem o ar com poluição, porque não querem diminuir seus recursos, suas rendas, seus ganhos. Não querem usar equipamentos que possam impedir que o planeta seja destruído. Isto tão somente por causa deste egoísmo, desse desejo materialista de ter, ter, ter. E pior, nunca está satisfeito com aquilo que tem. Deus nos deu uma incumbência de cuidar deste planeta, de cuidar desta terra, de cuidarmos de nossas florestas, de nossos rios, para que ele não venha a ser destruído, para que ele não venha a se acabar. Talvez ele não se acabe nos próximos 10, 15, 20 anos. Mas e nossos filhos? E nossos netos? E aqueles que virão depois de nós? Será que é honesto usarmos tudo e não deixarmos nada para quem vem depois? É sua responsabilidade. É minha responsabilidade cuidarmos daquilo que Deus colocou em nossas mãos. Então, usemos com sabedoria estes recursos que Deus nos tem dado. Esta é a mensagem do programa Palavra Amiga a você. Deus o abençoe.